acidente que provocou toda a história aconteceu no final de junho. 3 meses se passaram. A vítima, o produtor rural Matheus Borges Jacinto, de 22 anos, não se conforma com o entendimento da polícia e o consequente indiciamento do autor, Daniel Matos Belo. Para ele, o homem que aparece nas imagens não só o agrediu, mas sim tentou tirar a vida dele. As cenas são fortes. Naquela madrugada, o acidente, sem vítimas, somente danos materiais, aconteceu aqui na região da Rua 145, no setor Marista. Pelo vídeo, registrado por câmeras de segurança aqui da rua, dá pra ver que a caminhonete que a vítima estava, no banco do passageiro, inclusive, ela não era a condutora do veículo, estava mais ou menos onde está parado este veículo. Já o carro do autor estava justamente onde está este outro carro branco. Aqui na região do Marista tem muitos barzinhos badalados, é uma região aí que aos fins de semana muita gente frequenta. O momento que a gente parou o carro, desceu da caminhonete, a hora que o Daniel desceu já nervoso, teve intenção da nossa parte de conversar, de resolver tranquila desde o primeiro momento, a gente demonstrando que ia arcar com os custos, ia resolver a situação, de que não precisava de estresse, de nada, que a gente ia resolver. Na hora da agressão mesmo, só a vítima e o autor aparecem na imagem. Por quê? O amigo da vítima, que estava conduzindo a caminhonete, estava sentado do lado de lá, conversando, inclusive, com as meninas que estavam com o autor. Pelo vídeo ali, como as imagens são bem claras, parece que não vai acontecer uma briga. Quem está exaltado geralmente gesticula. A vítima, com o celular na mão, filmava, mas não se mostrava exaltada. Já o autor colocava a cara dentro do carro, olhava alguma coisa e tudo, quando, sem demonstrar que faria aquilo, ele arma o soco e acerta, provavelmente acertando a parte de baixo do maxilar da vítima, que inclusive fraturou, provavelmente já com este primeiro golpe. A vítima cai no chão, já sem reação. De imediato, ainda em ato contínuo, digamos assim, o autor desfere alguns socos na cabeça da vítima com ela caída. Até aqui, uma agressão, uma clara agressão. Porém, vem de lá o amigo da vítima tentar fazer com que a agressão cessasse. O autor, então, o agride e corre atrás dele. Nisso, a agressão à primeira vítima aqui já tinha parado. Ou seja, até ali seria, sim, uma agressão. Porém, ao perceber que não vai conseguir pegar o amigo da primeira vítima, ele volta e vem aqui como se fosse naqueles lances de futebol americano, quando se vai fazer o lançamento da bola. Ele vem e chuta a cabeça da vítima na região que a gente chama aqui a região da fonte. Que a gente sabe que um golpe aqui pode ser sim fatal. Um golpe aqui pode levar sim à morte. Não satisfeito, ele retorna e novamente chuta a cabeça da vítima. Depois dele tentar me matar, ele pega meu celular e alguns objetos que estavam comigo. Eu estava desmaiado no chão, ele joga dentro do carro, entra no carro, tenta sair. E aí, no depoimento dele, ele ainda diz que falou para eu sair. Eu estava desmaiado. Como é que eu ia... Ainda fala que falou para eu sair e que eu respondi que não iria sair. Ele sai do carro, me pega... Assim, evidentemente desmaiado, me joga pro canto pra eu sair da frente do carro e sai.
Ele tentou te matar? Com certeza. Porém, o inquérito policial concluiu que isso tudo não foi uma tentativa de homicídio. Que nem ele levou ali em conta o risco da pessoa morrer com o que ele estava fazendo. A investigação colocou isso como lesão corporal. Até agora, o Ministério Público não assumiu efetivamente o caso. Como os documentos mostram, dois promotores de justiça declararam suspeição. Ou seja, por algum motivo pessoal de relacionamento com a outra parte, eles se declararam suspeitos e não entram no caso. Um terceiro promotor está para entrar, só que ainda não saiu se realmente esse promotor vai ficar ou também vai declarar suspeição. O pai da vítima estranha o fato de dois promotores que foram selecionados para o caso pedirem suspeição, ou seja, pedirem para serem afastados do caso por questões pessoais. A gente fica indignado, sabe? A gente, assim, acho que o termo mais leve que dá para comentar é que a gente fica indignado. A gente começa a perder o respeito pelas pessoas. Pessoas que a gente muitas vezes considera, muitas vezes acredita que deveria ser uma ótima pessoa, a gente passa a duvidar. Por toda essa questão envolvendo o Ministério Público, a família da vítima contratou um advogado para atuar como assistente de acusação. Por todas as características da conduta praticada pelo Daniel, é possível afirmar que ele tinha sim uma intenção de matar o Matheus, ou pelo menos, na melhor das interpretações, pelo menos assumiu o risco de provocar esse resultado. Por telefone, o advogado do Daniel dá a versão dele. Se o Daniel tivesse a intenção de matar o Matheus, ele não teria tirado o Matheus, que estava deitado ao solo, debaixo do carro dele antes de dar partida. Portanto, naquele momento em que o Daniel desceu do seu veículo, tirou o Matheus debaixo dele, para depois sair e ir embora para casa, desconfigura qualquer tentativa de homicídio. Eles querem justiça. Tem que ter justiça. Ele precisa levar a pena que cabe dentro dessas leis de convivência, né? Ele tem que pagar por isso. Não pode sair ileso.